to do. Could somebody come and take me away? I've been in the tea without you, and I got it in my head night and day. But we are one step closer. We're all in this together. Put your hand in mine. Yeah, we are one step closer. Can you feel it, baby? It's the end of the line. It looks like we made it. Let's get it on. We can't go. We're moving on the way. It looks like we made it. Me from this tree I've been in. I need to get in closer to you. I swear you might not see. Oh baby, I've been waiting for you. Now we are one step closer. We're all in this together. Put your hand in mine. Yeah, we are one step closer. In my soul, in my soul, in my soul.
Olha, amigo, que já é a categoria 46 a 49. Os homens vão ter que cozinhar. Todos os amigos, temos que avisar o tempo. 50, categoria 45 a 49 feminino, primeira classificada. Centro. Já categoria 40 a 44 masculino. 40 a 44 masculino, preparem-se, já vai ser o pódio a seguir. Por favor, prestem atenção enquanto se tira fotos, eu vou chamar. Preparar o feminino. Classificada, segunda classificada, Delfina, amanhece, terceira classificada. João Matos. Olha, está a tirar foto, você está. Nina e o seu Afonso. É nós com a Marilinha. Terceiro classificado. Marilinha Múria. Saída. Melhor, melhor de Luanda. Amarelinha. Dá-me quer. Amarelinha. A Tchaco. Top. Amarelinha. A TCHACOSports. Amarelinha. Amarelinha. Calma, fica bem. Tchaco. Está aqui a Marilinha, andamos a ver. Marilinha. Amarelinha. Foi.